Você é uma vagabunda. Você dá o seu fuzil é redondinho. Vagabundo! Ai, eu tô tão boa, gente. Boa noite. Cara, nossa, nossa. Não, é só isso que eu tenho pra dizer. Eu tô muito boa, galera. Amo todos. Todo mundo é meu amigo. Tem alguém dançando. Olhou pra você, olhou pra você. E eu pego. Amasso também. Amasso a beça. É por aí mesmo, hein? É. Show de bola. Ei, tamo junto. Eu vou pegar você. Eu vou pegar você. Fumei tudo. Otário. Foda-se.